gente, eu estou aqui arrumada, né, pronta para sair, só que o tempo não tá ajudando, né? Tá caindo chuva, tá chovendo. E a gente queria muito, bora ver se vai dar daqui para mais tarde se passar a chuva, né? É, andar de buggy, andar de jangada, por aqui que tem um pacote aqui, né, que vai tu vai pilotando aqueles carros grandes, eu não sei o nome, esqueci. Enfim, a gente vai tentar, né, fazer alguma coisa hoje. Agora a gente vai tomar café da manhã e bora pro sítio. Depois de almoçar, partiu quadriciclo. Bora ver se eu vou conseguir. Gente, vem um rapaz, né? Buscar a gente aqui pra gente começar. A gente tá querendo pegar o pôr do sol. Tomara que a gente consiga, né, amor? Pegar o pôr do sol, porque hoje tá maravilhoso o dia.
isso, meus amores. Graças a Deus fez um dia maravilhoso, gente. Maravilhoso. Deus é perfeito, né, gente? Eu consegui realizar, né, fazer esse passeio de meu nome. Quadriciclo, tá? Quadriciclo que foi maravilhoso, foi muito legal, né? O André que foi dirigindo. Eu não dirigi, gente, porque a máquina é pesada, mas se tivesse assim só eu e ele, tivesse um tempo livre, assim, pra me treinar, eu com certeza ia, mas não dava pra fazer, né, sozinha. Então é isso, meus amigos, espero que vocês tenham gostado muito. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!